mostrar esse vídeo de noite, né? Tá ali, ó. Depois eu vou botar sopa de pipoca aqui. Ensina as meninas como é que se faz a E pipoca. também leite. Ensina as meninas. Que receita que você vai dar hoje, Tainá? Dá pra ela, pra você e a Valuste, pra ver se tá bom. E depois eu vou provar pra ver se tá bom. Tá. Primeiro pipoca com sopa, que eu vou botar a sopa. E já tô parada pra ver Quem fez essas pipocas aí pra você? a Valuste. Foi eu? Você saiu com a Lourdes hoje, você queria andar de Uber? Por que você queria andar de Uber? Porque pra não ficar cansada. Aí nós saímos, fui buscar cenoura, a menina chegou no meio do caminho, ela falou assim, Lourdes, chama o Uber. A Vanessa pediu o Uber para ir no shopping. Eu também quero o Uber para ir embora, que eu tô cansada. E agora Vida de rica. pipoca. Aí agora ela tá fazendo uma receita para vocês, meninas. Hoje é dia da mulher, ela tá ensinando vocês a fazer pipoca. Ainda bem gostosa com pipoca. Vai falando para os meninos o que elas põem aí. Eu botei sopa Ah. e pipoca pra ver se tá bom e misturar pra Luz experimentar você e ela. Ah, tá. Ela ama pipoca, sopa, ela ama. Vai, prova, dá um pouquinho pra mãe. Misturar primeiro. Ela gosta de misturar. Mas você não come, você tem que comer para ver se tá bom, é. Bom, Tá bom? dá uma pra ela. Come, Mônica, come. Ela comeu. Nossa, botou até pipoca no olho da Mônica. Ai, que mãe, viu? Tá. Põe isso, põe na boca. Agora dá uma pra você provar. Eita, misturei ainda mais. Tá bom pra mim, pai? Tá misturado. Mexe, mistura. Pronto, pronto. Eita, agora eu vou comer a pipoca. Olha aqui, gente, pipoca, que delícia. Nheco, nheco, nheco. Muito bom. Parabéns, Tainá. Você está de parabéns. Está uma delícia a sua pipoca. Tá, eita, dá mais. Já tô comendo a pipoca aqui, ó. Tá na minha mão, ó. Não, não, aí pra você, tá? Já tá aqui na minha mão. Ai, obrigada. Viu, meninas? Ela deu pipoca pra vocês, viu? Ai, que menina inteligente. Caiu um pouco, gente. É só soprar assim, ó. E faz misturar assim, pode comer. Ah, tá. Ai, delícia. E eu só pegar isso e vou prender no cabelo pra ficar bem linda, vai sair e fazer a receita. Então, vai ficar bem linda. Se você comprar algumas dessas pra você fazer. Ah, tá. Pra me pendurar isso aqui no meu cabelo? Se você pendurar, eu boto qualquer coisa aqui pra você comer e fica muito gostoso. Ah, tá. Tem hora que meu celular fica embaçado. É. Vocês perceberam que fica embaçado? E você não vai levar pipoca pro seu pai? Eu vou levar. Eu preciso de um pote com tampa. Peraí. Ah, tá. Amanhã. Eu não quero que amanhã seja com luar cheia de dia. Senão vai ter muitos bichos malvados. Ah, tá bom. Muito bom, Li. Bota aí pra me botar uma receita pra você misturar. É. Gente, eu tô fazendo comida, aí dou uma atençãozinha pra ela e volto de novo lá. Tô com a panela no fogo. O que eu tô cozinhando lá, Tainá? Cenoura. Cenoura, que nós fomos buscar, né, Tainá? Que dificuldade. A Tainá queria buscar cenoura de Uber. Essa menina é muito chique. Essa menina é muito chique. E também motorizada. Não briga por qualquer razão. Mas acaba pedindo um Uber. Aí vem o pai, e vem o filho, e vem a menina cansada. Essa menina é muito fofa. Vou botar aqui.
Ela também é delicada. Vou botar aqui pra você misturar primeiro. Ela sabe cozinhar. Mistura aqui. Mas também ela faz angu empelotar. Vai, mistura. Essa menina é muito linda e também muito oriçada. Não briga por qualquer razão e acaba pedindo perdão. Aí. Tchau, dá tchau para menina e menino. Fala para menina fazer sua sopa de pipoca, fala. Sua sopa de pipoca e pipoca, vou botar nesse pote também. E fala assim, vem comprar minha pipoca de Uber, fala. Vai pegar pipoca de uva. Mas te esquece de comprar tudo que a Luísa fazia. Só pegar milho, comprar, botar no pote que você tem, um guarda-Lourdes, e botar aí. Se você quer sal, bota sal nele. E olha ali minhas fotos ali. Suas fotos? Ah, ela quer que eu mostre a foto. Olha só, Olha a aqui. foto dela bailarina. Eu tava na saia de balé. Ela tava na balé, ela, ó. Tá vendo? É porque eu sou um balé e eu sempre faço balé. Você gosta de balé? Óbvio. Igual aquela música de bailarina. Qual a música de bailarina? Mas daqui a pouco, quando a luz se desligar, eu vou botar pra me fazer a barra. Depois eu vou fazer uma bailarina depois. Ah, tá. Essa menina é muito linda. E aquela ali? Quem é aquela ali, ó? Quem é aquela ali? Eu não sei. É a Manu. Mano. É a Manu. Bonitinha. Ela também é uma menina muito linda. E também muito oriçada. É a Manu, olha só com a Manu. Tá vendo? Aqui, fica aqui junto da Manu. Olha só que coisa linda, ó. Aí, duas crianças lindérrimas. Olha só. As duas ficam aqui na minha estante, meninas. Manu e Tainá. Flor e também aqui uma coroa. É isso aí. Olha lá, meninas, meus enfeitinhos ali, ó. Esta menina é muito linda. Oi. A minha avó tem flor. Sua avó tem flor? Essa E flor aqui, olha que você flor linda. Essa flor aqui eu ganhei das irmãs de Campo Grande, que me deram de presente. Num dia que eu fui ajudar elas lá, me deram de presente essa flor aqui. Me deram de presente, assim, mas a intenção dela foi muito lindo, amei. Oi. Sabe, assim também tem. E essa flor aqui da Tainá. Olha a flor. Dá tchau pras meninas, despede das meninas. Olha, sabe aqui tem uma... E assim, ó, assim, ó. E uma também rosinha. Despede das meninas. Tchau, beijo. Faz coraçãozinho.